Vamos ver. Muito bem, estamos ao vivo. Boa noite a todos que estão nos assistindo. Bem-vindos ao canal de YouTube do Portal Disparada. Essa é mais uma nossa live sobre os 100 anos de Celso Furtado. E hoje temos duas convidadas muito especiais aqui conosco: professora Léa Vidigal, professora do Mackenzie de Direito Econômico, e a professora Fernanda Cardoso, da UFABC de Economia. E as duas vão trazer contribuições aqui para nós, para a gente poder revisitar um pouco a obra de Furtado, esse que foi, mais do que um dos grandes economistas brasileiros, também um dos seus maiores intérpretes, né? Furtado nos deu pistas para poder compreender a realidade brasileira, e a gente tem aqui discutido como, em que grau a obra dele ainda se mantém atual. No dia 26 de julho, essa é a nossa primeira live pós-centenário de Celso Furtado, na verdade, porque no dia 26 de julho ele teria completado 100 anos. Portanto, essa é mais uma oportunidade para a gente discutir um pouco da obra e da vida desse grande pensador do Brasil, que foi Celso Furtado. Sejam bem-vindos todos os que estão nos acompanhando e também os estreantes no nosso canal. Eu gostaria de dizer boa noite, Léa, tudo bem? Boa noite, Ricardo. Boa noite, Fernanda. É uma honra estar aqui, né, no Portal Disparada. Obrigada pelo convite de prestar uma homenagem aí ao Celso Furtado, ao seu centenário. É uma honra para mim estar aqui com vocês discutindo esse tema. A honra é nossa e boa noite, Fernanda, também, seja bem-vinda. Boa noite, Ricardo. Boa noite, Léa. É um grande prazer estar aqui hoje com vocês. Para falar desse grande nome das ciências econômicas, intérprete do Brasil, Celso Furtado, que completou 100 anos no domingo. É sempre bom, né, recobrar a sua memória e a sua obra, porque ela tem muito a dizer ainda e nos ensinar em 2020, né? Exatamente, Com exatamente. certeza. Muito bem, eu gostaria de começar com uma pergunta clássica, começar com a Fernanda, vai ser a primeira vítima nossa aqui. Fernanda, como você diria a respeito da obra de Celso Furtado, como ela se mantém atual hoje? Principalmente você que é da área da economia, você que leciona o curso de economia na Federal de ABC, do ABC, gostaria de perguntar para você, quão atual é a obra de Celso Furtado, principalmente do ponto de vista da economia e também do ensino? Das disciplinas econômicas na universidade, a obra de Celso Furtado ainda é útil para os estudantes de economia? Ela ainda explica o Brasil? Não, excelente essa sua primeira pergunta, Ricardo, porque justifica de partida por que a gente tem que continuar a estudar muito Celso Furtado, né? Então, para começar, eu já respondo de cara essa pergunta da seguinte forma: Celso Furtado continua atual porque nós continuamos na condição de subdesenvolvimento. As pessoas ainda se assustam quando falam assim, não, mas subdesenvolvido sim, esse é o termo, né? Em desenvolvimento, quase em desenvolvimento, emergente, são termos efêmeros para dizer que nós somos ainda subdesenvolvidos, né? E a perspectiva de subdesenvolvimento de Celso Furtado, ela é muito importante na medida em que ela mostra para a gente que o subdesenvolvimento não é uma etapa rumo ao desenvolvimento, né? Na verdade, como ele vai usar ali o termo, é um fenômeno coetâneo que a gente localiza desde da Revolução Industrial, né, que dividiu de fato o mundo em centro e periferia, né, que é a contribuição da perspectiva estruturalista latino-americana, né? Então, quando a gente já parte dessa delimitação e entende subdesenvolvimento como um fenômeno particular, ele também exige uma forma de abordagem e teorização particular, né? Então, Celso Furtado vai ser um grande contribuidor, né, da perspectiva da teoria do subdesenvolvimento, né? E aí olhar para o subdesenvolvimento, especificamente da América Latina, e o Furtado, ainda mais especificamente falando sobre o Brasil, né? Então ele vai ter várias contribuições, desde o nível mais abstrato teórico até as especificidades da América Latina e as especificidades brasileiras, e dentro do Brasil, ele ainda tem outros recortes analíticos possíveis, como os recortes de desenvolvimento regional, por exemplo, de desigualdade de classes, enfim. Furtado é de uma complexidade absolutamente incrível, né? Então, a atualidade dele já começa a justificar porque a gente ainda não chegou a realizar o sonho furtadiano, que é construir um país justo e desenvolvido, e verdadeiramente desenvolvido, que também é importante qualificar
esse verdadeiramente, né? Porque desenvolvimento, ademais, a gente não está falando aqui só de recobrar taxas de crescimento econômico, né? A gente tem que pensar qualitativamente como esse crescimento se dá, né? Para gerar resultados de desenvolvimento. Então, essa é uma outra contribuição importante que autores como Celso Furtado trazem. E aí, falando especificamente da sua obra mais importante, mais lida, que é a Formação Econômica do Brasil, que é uma obra que completou 60 anos no ano passado, né? E aí também falar sobre essa particularidade de Celso Furtado, que vai atravessar o século XX escrevendo sobre teorias do desenvolvimento, do subdesenvolvimento, sobre América Latina, sobre Brasil, e ainda vai ter tempo para fazer as suas obras autobiográficas, né, que são são muito valiosas, né, para a gente entender a formação do pensamento do Celso Furtado. O Formação Econômica do Brasil, né, ele apresenta diagnósticos, né, que seriam, digamos, os principais obstáculos para o país enfrentar, para romper com a sua condição de subdesenvolvimento, que ainda permanecem hoje, né, infelizmente, que é a incompletude da nossa matriz produtiva e do nosso padrão de inserção externa periférico, e também das nossas desigualdades seculares. Então, os dois problemas que Furtado identifica ali, a partir da sua perspectiva estruturalista, né, que ele vai, inclusive, fundamentar essa forma de pensamento junto com Raul Prebisch na CEPAL, né, esses dois problemas a gente ainda não deu conta de resolver, né, e eles nos ajudam a entender por que a gente permanece preso à armadilha do subdesenvolvimento, né, que é um outro termo que Celso Furtado usa, que eu acho absolutamente perfeito. Eu até emprestei esse termo, né, e nomeei a minha tese com esse nome, a armadilha do subdesenvolvimento. Porque é uma metáfora perfeita para a gente entender essa encalacrada histórica em que nós estamos, né? E a dificuldade de nós rompermos com a condição de periferia e construir, de fato, né, um plano de desenvolvimento inclusivo que dê conta de resolver todos esses problemas tão imbricados, né, socialmente, culturalmente, intensificado pelo progresso tecnológico, da maneira como a gente desenvolveu a nossa indústria, enfim. Tudo isso relacionado à maneira como a gente se insere no mundo, né? Enfim, tudo isso relacionado, né? Então, a dificuldade de romper com essa armadilha não é tarefa fácil. E Furtado vai dedicar uma vida inteira, né, para entender esses problemas, e não só para entender, mas para derivar, né, ações também. E além de derivar essas ações, ele agir, né? Então, ele pensa, ele sugere e ele age. E ele vai fazer isso durante toda a sua vida. Então, é realmente um autor para a gente olhar com muito carinho, né, por muito tempo ainda, para a gente, de fato, construir os caminhos para ter um país tal como Furtado sonhou. Então, ele é mais atual do que nunca, com certeza. É impressionante mesmo, né? O quanto ele se dedicou a pensar o Brasil. Eu estava lendo os diários intermitentes dele recentemente, e na década de 90, se não me engano, no ano de 93, ele coloca uma indagação lá numa das reflexões dele, e ele cogita que todos os problemas que ele explorou, né, a questão do subdesenvolvimento, a questão do papel das multinacionais no desenvolvimento brasileiro, na formação de um sistema econômico nacional, tudo isso talvez merecesse uma nova reflexão, né? E aí, nessa reta final da vida dele, Celso Furtado viveu até 2004, e parece que ele escreveu 6 livros, né, entre 97 e 2003, é impressionante, né, como ele se dedicava a pensar o país. E Celso Furtado, ele veio do direito, né? A gente recebeu aqui, a nossa primeira live foi com o professor Gilberto Berkovich e a Rosa Freire da Guiar, e ela mencionou muito o aspecto biográfico dele, né? Enfim, comentou sobre a vida dele, comentou sobre a formação dele. Celso Furtado se formou em direito na Nacional, no Rio de Janeiro, e o professor Gilberto Berkovich é um dos intérpretes de Celso Furtado a partir do direito, assim como também é a professora Lea Vidigal. Eu gostaria de perguntar para ela, a obra de Celso Furtado é atual hoje do ponto de vista do direito? Por que estudar Celso Furtado no direito, Léa? Bom, eu acho que as colocações da Fernanda são bem, assim, totalmente pertinentes. A gente estava comentando agora há pouco como ele permanece atual enquanto diagnóstico do Brasil, do Brasil e da sua inserção internacional, né? O subdesenvolvimento, ele é produto do modo como o Brasil foi inserido, ele não se inseriu, ele foi inserido na ordem econômica internacional, historicamente, na condição de colônia, que colocou o nosso território e a nossa cultura e os nossos recursos naturais à disposição das nações que a gente chama desenvolvidas, né, do centro
do sistema internacional, econômico internacional, como fornecedoras de matérias-primas, de commodities agrícolas, de recursos naturais, que organizou, permitiu a industrialização do centro do sistema internacional, né? Essa divisão internacional do trabalho, que o Prebisch vai identificar lá em 49, no Manifesto Latino-Americano, no seu texto fundador aí do estruturalismo latino-americano, conforma o sistema centro-periferia. Então, nós fomos organizados de fora para dentro enquanto nação, né? Na verdade, a gente foi desorganizado enquanto nação de fora para dentro. Como colônia, o Brasil se inseriu de forma subordinada, né? E essa condição subordinada internacionalmente aos interesses industriais das potências centrais, da Europa e, posteriormente, dos Estados Unidos, ela organizou, ela conformou a nossa estrutura econômica. Então, fornecedores de matéria-prima, fornecedores de commodities de baixo valor agregado, de recursos naturais, que determinaram a forma como o trabalho é remunerado, forma como a renda se distribui na sociedade brasileira, né? Uma concentração brutal de renda a partir da apropriação desses recursos que são gerados da exportação dessas commodities, né? A apropriação do excedente de forma extremamente concentrada. E isso tem forma jurídica, isso é feito através de legislação, né? Você tem algumas leis que, por exemplo, proíbem a criação de manufaturas em regiões do Brasil, desde os decretos régios, né, na nossa metrópole, Portugal, que organizou a nossa não industrialização, que organiza, por exemplo, a proibição de criação de gado até 60 léguas da costa. Para quê? Para que a monocultura, primeiro a extração, mas depois a monocultura da cana-de-açúcar, pudesse se alastrar territorialmente pela costa e se tornar o principal modo de produção, a principal cultura, a principal atividade econômica na costa do país. Isso significa uma decisão sobre o futuro. A decisão não, a prioridade não é alimentar, a prioridade é exportar. Isso já significa, portanto, que as nossas decisões, as decisões fundamentais da economia brasileira estão lá fora, estão na metrópole. E essa e a forma jurídica como se toma essa decisão, como se atribui poder aos atores para tomarem essas decisões, e no final das contas, como se apropria e se distribui o excedente na sociedade brasileira, a renda, a terra, os recursos de poder, os recursos econômicos e a própria cultura, né? Tudo isso é decisão que tem forma jurídica, se organiza a partir do direito. Então, e o Furtado, com a sua formação em direito, um bacharel em direito que veio a fazer o doutorado, essa obra-prima que é a Formação Econômica do Brasil, né? A tese dele foi elaborada em livro e veio a ser Formação Econômica do Brasil, ele tem a consciência plena de que a forma jurídica organiza a economia política, a forma jurídica estratifica, distribui e decide ou formaliza a decisão sobre o excedente, né? E isso significa que, primeiro, manter as formas jurídicas como elas são significa manter a sociedade como ela é, e transformar as formas jurídicas em função de novos objetivos significa alterar as estruturas sociais. Então, a reflexão do Furtado ela é muito além de uma análise ou de uma teoria econômica, ela é uma teoria social, inclusive. Para o Furtado, a economia é uma ciência humana, né? Para o Furtado, não. Para o mundo, a economia é uma ciência humana, uma ciência de organização da sociedade em função de objetivos humanos e sociais, né? E isso é muito claro da sua trajetória, e ele, portanto, nunca se furtou, pelo contrário, ele sempre incluiu as análises de como as instituições e os recursos de poder, a dominação, organiza o fluxo econômico, as estruturas materiais, né? E aí tem até um exercício que eu fiz ao longo de alguns estudos de aproximá-lo com as análises, por exemplo, do Fernand Braudel, que analisa longos períodos da história econômica, sempre tentando entender como os recursos de poder, a dominação está determinando, as instituições estão conformando
a distribuição dos recursos econômicos, dos recursos de poder na sociedade. E o Furtado faz isso, ele parte da economia real, ele fala, olha, não estou aqui para fazer um modelo econômico abstrato, geral, uma fórmula que vai funcionar para qualquer país seguir o caminho do desenvolvimento. Isso é uma falácia, né? O Rostov lá, que ele vai já desmontar na década de 50, falar, não existem etapas, não existem fórmulas. E o nosso pensamento econômico precisa ser um pensamento original sobre a nossa própria realidade. Nós não somos, não temos as mesmas condições que tiveram os países que a gente chama desenvolvidos, que se industrializaram primeiro. Nós somos fruto e objeto daquela industrialização e, portanto, precisamos nos teorizar de maneira autônoma, pensar nas nossas próprias, nossos próprios problemas e chegar às nossas próprias soluções. É só dessa forma que começa a se vislumbrar uma solução para os problemas do país. E o direito, ele é instrumento desse processo, tanto de teorização, de compreensão, né, de como as estruturas jurídicas organizam. Eu falei agora há pouco que a Informação Econômica do Brasil, lá no primeiro livro, o Furtado já olha como a legislação antitruste nos Estados Unidos permitiu uma organização do seu mercado interno que fosse diferente dos monopólios que estavam se criando aí, das ferrovias, depois do petróleo, enfim. Depois disso, ele vai analisar o Alexander Hamilton, os seus relatórios sobre a manufatura, e vai dizer que as medidas institucionais, a criação das instituições, ela foi conformada de modo a promover essa proteção à indústria nacional, ao mercado interno, que viabilizou o que a gente chama de desenvolvimento daquele país. Então, desde o começo, o direito está totalmente imbricado com o desenvolvimento econômico, e acho que, para mim, faz todo sentido estar nessa senda, né, e ver o Furtado como um pensamento, um método de análise que continua vivo e atual para a gente diagnosticar os nossos desafios e propor novas soluções. Muito bem. Parece que a existência de uma reflexão tão aprofundada sobre o Celso Furtado no direito é prova de que o subdesenvolvimento, como ele mesmo falava, não é apenas um processo econômico, né? Ele não tem apenas fundamentação econômica, ele possui uma natureza multifacetada e portanto, pode ser abordado de diversas perspectivas, né? A Leia até mencionou o historiador Fernand Braudel, e isso vai muito no sentido daquilo que o Furtado fala, de que o subdesenvolvimento, ele jamais se dá fora da história, né? Você precisa encarar o subdesenvolvimento como um fenômeno histórico. E, Fernanda, a Leia mencionou também a questão das estruturas de poder, né? Toda essa estruturação jurídica do subdesenvolvimento passa também pela estrutura de poder, e eu gostaria de perguntar para você, você acha que Furtado vê o subdesenvolvimento como um processo de dominação? Então, muito boa essa pergunta, Ricardo. Veja, eu vou retomar aqui um fio, eu achei muito importante uma fala que a Leia colocou, né, no meio da argumentação dela, que a gente retomar, né, a originalidade do método histórico estrutural. E como isso vai fazer toda a diferença para o diagnóstico que autores como Celso Furtado chegarão, né? E aqui especificamente, né, a Leia foi falando, vai juntando, né, algumas fichas que às vezes ficavam assim meio dispersas na cabeça, né, e aí faz todo sentido a formação mesmo de Celso Furtado, né, como um homem que se forma em direito, que é a questão do método histórico estrutural é olhar para como as instituições, que podem ser aqui encaradas como fatores não econômicos, quando elas são enxergadas em conjunto, com a maneira como se desenvolve a matriz produtiva de um país, né, de uma região, como isso leva ao resultado de desenvolvimento ou de subdesenvolvimento. Então faz todo sentido, né? Tem uma comparação a que Furtado recorre muito na Formação Econômica do Brasil, que é com os Estados Unidos. Tem um capítulo no Formação Econômica do Brasil, se não estou enganado, é o capítulo 18, em que ele recorre muito a essa comparação. Inclusive, Furtado chega a uma conclusão ali no Formação, que ele vai dizer que o momento que o Brasil perdeu o bonde do desenvolvimento foi na primeira metade do século XIX. Ele vai dizer que aquele é um momento que o Brasil está completamente fora, de forma dinâmica, do comércio internacional,
porque não tinha um produto protagonista com força suficiente para empuxar essa economia. Então, o setor externo estava também em frangalhos, né, que era a nossa única e principal fonte de dinâmica, né, para dinamizar o efeito multiplicador. Ele diz que o Brasil fica fora daquele contexto porque não consegue se integrar economicamente, só vai conseguir fazer isso na metade do século XIX, quando o café se torna um produto relevante. E é justamente nesse período que os Estados Unidos faz o seu catch-up, né, que os Estados Unidos explode, né? E essa condição, e aí chegando um pouco na sua questão, né, por que que no caso dos Estados Unidos, segundo Furtado, isso vai ser diferente? Porque a maneira como se formaram as classes de poder nessas economias são completamente diferentes. Então, enquanto num país, né, você tem uma constituição de uma sociedade mais homogênea, né, especialmente ali no caso das 13 colônias do norte, você tem uma constituição mais homogênea, você tem uma sociedade baseada num regime de pequena propriedade, né? E aí a história também deu mais sorte, entre aspas, digamos assim, para os Estados Unidos da América, na medida em que eles foram encontrando, né, nichos, né, oportunidades ao longo do caminho que permitiram eles utilizarem esses impulsos para diversificar sua matriz produtiva. E aí o caso das Antilhas é um caso clássico também disso, de análise de formação econômica do Brasil, como os Estados Unidos vão conseguir triangular um comércio com as Antilhas e com isso impulsionar a sua produção interna. E no caso do Brasil vai se dar de forma diversa, né? Porque, para começar, a Leia também falou isso bastante, né? A maneira como a gente ocupa o país era, a princípio, para ser um contato fortuito, né? Para dizer para usar um termo aí do Caio Prado, né? Não se intencionava povoar o país, intencionava-se explorar o país, né? Então a sensação era de, a gente vai lá, explora, uma hora a gente vai embora. Então, e conforme o tempo foi passando, né, a necessidade de permanecer no território, ela foi se tornando mais forte. Mas esse impulso, essa necessidade de, ou essa vontade de não querer estar aqui, de querer estar no exterior, ela permanece até hoje, né? A gente tem uma tendência, né, a valorizar só o que é de fora, só o que é estrangeiro, o que é nacional é ruim, é equivocado, legal é viajar para o exterior, viajar pelo Brasil não, enfim. Tem um pouco dessa desvalorização, para usar um outro termo, dessa fracassomania, né, que vem desde dessa nossa perspectiva aí da colônia, né? Então, isso a gente não mudou muito. Então, essa nossa vontade de ser algo que nós não somos, ela permanece desde a colônia, né? E o que Furtado está nos convidando a fazer é a gente reconhecer quem nós somos, né? E aí o aspecto cultural é muito importante nesse sentido, e construir um país, né, efetivamente nosso, né? Eu acho que esse é um outro desafio que se coloca também nessa questão, né? Então, a maneira, né, como o poder se distribui, né, ou a maneira como esse poder é protagonizado faz toda a diferença. Porque a partir do momento que você tem uma classe, né, que domina politicamente e economicamente, que não está interessada no desenvolvimento, né, e aí essa é uma outra realidade dura, né, quem que está interessado em desenvolver um país? Quem está interessado que um país cresça? Quem está interessado em justiça social? Né? Se a gente pensar de uma forma bem economicista, bem racional, quem está no topo dessa pirâmide social não está interessado nisso, do ponto de vista estritamente econômico. Porque é uma situação lucrativa, é uma situação confortável, é uma situação que, se continuar dessa forma, essas pessoas vão continuar a usufruir os seus bons padrões de vida, vão continuar... enfim, viajando, acessando um perfil de consumo interessante, enfim, né? Então, a outra pergunta é, né, quem é que vai construir essa agenda de desenvolvimento? De onde virá essa agenda? Então, a maneira como o poder é distribuído faz toda a diferença, né? Mas a gente também não pode achar que esse poder vai se redistribuir de forma espontânea. A gente tem que lutar, disputar esses espaços de poder, né, que é um outro desafio que se coloca, e que o Furtado estava atento a isso. Então, ele estava muito atento às limitações políticas da implementação da agenda, né? Ali, a década de 60, né, quando vai acontecer o golpe de 64, isso desnuda ainda mais para Furtado, né? Ele está ali fazendo um trabalho metódico, um trabalho quase de formiguinha, né? Pensando e construindo caminhos dentro do Estado brasileiro, né, para promover essa transformação. Aí, de repente, vem um golpe, é um balde de água fria.
Então, aquela transformação que estava sendo construída passo a passo, né, pareceu demais para os nossos grupos de poder, né? O que era ali uma perspectiva mais reformista, né, mais incremental, menos de muita ruptura, já era demais para quem dominava o poder do país, né? E aí, enfim, vem uma ruptura super grave, é uma ditadura, ausência total de democracia, de direitos, o recrudescimento da concentração da renda e da riqueza, enfim, né, e tudo que a gente sabe da história. Então, assim, a questão, a maneira como o poder político é distribuído faz toda a diferença, né? Então, por isso que o cerne, né, da abordagem furtadiana, e eu acho muito importante enfatizar isso, porque muitas vezes se para somente na discussão da matriz produtiva. A matriz produtiva, ela é muito importante, sim, porque a maneira como ela se organiza, né, permite a gente entender a maneira como se gera o excedente nessas economias. Só que a maneira como esse excedente é distribuído e é aplicado também faz toda a diferença. Então, as reformas de base, elas tinham como intuito final justamente mexer na maneira como esse poder era distribuído no país. Né? Se essa forma não fosse mexida e remexida, né, e transformada de uma forma um pouco mais democrática, né, de fato, a gente não chegaria no resultado de desenvolvimento, né? Poderíamos ter muito crescimento, como tivemos, né? Milagre econômico, enfim, mas isso longe de gerar um resultado de desenvolvimento, muito pelo contrário, né? É um tipo de crescimento que depois, quando a gente chega no final dele, ele pode ser até mais prejudicial do que a ausência dele, porque ele esgarça ainda mais o tecido social, né? Então, Furtado estava muito, muito atento a isso, e essas limitações, o golpe de 64, para ele vai ser uma evidência ainda maior, né? Tanto que o tom da obra de Furtado muda bastante, né? Ele também na situação de exilado, né? Desgostoso com o que havia acontecido com o país, o que ele havia se dedicado uma vida toda, né? Para pensar e para transformar também, né? Se estilhaça, que é um outro termo que ele usa muito, uma das passagens mais tristes do Fantasia Desfeita, né? Ele vai estar atento a isso, né? E outra questão que Furtado também estará atento, que acho que é uma outra parte da sua pergunta, Ricardo, que eu já ia me esquecer de abordar, que é a questão da restrição externa, né? Da maneira como o país, como um país periférico, né? Ex-colônia, periférico, que se insere de forma dependente no comércio internacional, né, que não tem, digamos, um poder importante em termos de geopolítica internacional, como a maneira, né, a margem de manobra para esses países atuarem também é ainda mais diminuta. Mas, abro um outro parênteses, do ponto de vista de autores como Celso Furtado, a gente não pode se conformar nessa situação. Os fatores externos, eles importam, melhor dizendo, eles condicionam, mas eles não são os únicos fatores. A maneira como os fatores internos, e aí a questão de como as instituições são organizadas, como o poder é distribuído, é uma forma de contrapor essa restrição externa que, de certa forma, está dada, né? Então, se tem alguma maneira de transformar esse processo, é por meio da transformação de como internamente se organiza aquela sociedade, aquela economia, né? Então, uma coisa, para mim, não é incompatível com a outra. Ele estava ciente dessa restrição, né? Dessa restrição externa, dado o caráter de formação histórica da periferia, né, que são as ex-colônias de exploração, mas isso não quer dizer que não havia caminho para romper com a armadilha do subdesenvolvimento, havia caminho, mas o caminho passava por uma grande transformação interna, que, por sua vez, tinha que combinar a transformação econômica com a transformação social, certamente. E para isso ser possível, era preciso mexer, né, na maneira como se distribuía o poder político, certamente. Interessante que a Fernanda mencionou aí duas coisas que eu queria puxar para a próxima pergunta, tanto a questão cultural como a questão institucional, né? E elas, eu acredito que elas estejam bem relacionadas, né? Tem uma passagem interessante no livro do Celso Furtado de 92, se eu não me engano, que é O Brasil, a Construção Interrompida, em que ele vai explicar a divisão do capitalismo global entre países centrais e países periféricos, né? Seguindo a linha do Prebisch. E ele diz que os países centrais são aqueles que produzem a tecnologia de vanguarda e difundem essa tecnologia de acordo com seus interesses, e os países periféricos seriam os países que absorvem essa tecnologia nos hábitos de consumo, né, predominantemente, e não no sistema produtivo. Mas quando essa tecnologia ela é absorvida na forma de consumo, ela não é só um bem econômico, né, ela traz valores culturais também. E isso estaria na raiz da forma segundo a qual a elite
que consome esses produtos, né, baseado numa estrutura de poder, como a gente comentou aqui, que concentra muito a renda para possibilitar esse consumo, ela está ligada culturalmente, portanto, aos países centrais através dessa conexão tecnológica do sistema internacional. E isso, inclusive, tem a sua faceta institucional, né? Porque na hora de pensar as instituições para desenvolver o país, a gente sempre recorre a soluções institucionais já pensadas por outros, né? O professor Berkovich aqui até comentou na primeira live que nós fizemos do Centenário de Celso Furtado, que a SUDENE, criada em 59, teria sido uma das poucas criações institucionais realmente brasileiras, né? Não copiadas de outros países. E eu queria conversar com a Léa um pouco a respeito dessa faceta institucional do subdesenvolvimento, porque a Léa tem um livro publicado sobre o BNDES, né, que é uma instituição importante do ponto de vista do financiamento e do planejamento no Brasil. E como você... É possível, Léa, na sua opinião, interpretar as instituições de forma furtadiana, incluindo aí o BNDES? Bom, tem muitos elementos aqui nessa conversa, eu acho que dá para conectar um pouquinho com o que a Fernanda falou também. Eu acho que instituições e cultura são muito próximas. Eu acho que direito, instituição e cultura, a gente não tem como pensar essas caixinhas separadas, né? A realidade é uma só, e a gente pode colocar algumas lentes, a lente da economia, a lente da cultura, a lente das instituições, mas, na verdade, o que acontece é o real, né? E como a gente olha para ele, são as nossas disciplinas, né? Só que a gente não pode separar elas. E o Furtado fazia isso, faz isso e nos ensina a fazer. E aí, quando a gente fala da questão da dominação, acho que eu queria retomar essa questão da dominação como uma lógica que organizou o sistema centro-periferia. Então, a colonização... a nossa inserção do Brasil como colônia, nada mais foi do que o exercício do poder sobre um novo território, né? E é importante diferenciar, acho que o Furtado diferencia a colonização dos países da América do Norte, principalmente em função de uma colonização que ele vai caracterizar como uma extensão dos povos, na verdade, uma extensão primeiro do bioma, né? Ele vai falar, olha, o clima e a biodiversidade, o meio ambiente, todo o cenário, os recursos naturais, tudo ali é muito parecido com a Europa. Então, é como se fosse uma extensão da realidade ali da Europa continental, e a colonização foi uma extensão, inclusive, de projetos, e óbvio que teve a sua conformação nacional. Ele está olhando para a formação dos sistemas nacionais. Furtado é um pensador dos sistemas nacionais, como foi, ele leu profundamente, por exemplo, Friedrich List, que foi um pensador do sistema de economia política, do sistema nacional da Alemanha, né, da unificação da Alemanha enquanto país, que não era um país, era uma série de reinos, de tribos, né, que foram que foram fruto de um projeto de constituição de uma nação, não só de um mercado. Você tem as overrides, você tem a discussão sobre o mercado único, a unificação da moeda, mas tudo isso foi pensado por uma estratégia de unificação cultural também, e de um denominador comum que transforma aqueles povos, que em princípio são muito diversos e têm as suas diferenças, em uma unidade nacional. Né? E isso foi feito nas 13 colônias a partir de projetos deliberados em que ele inclui os pais fundadores. Você vai chamar lá o Alexander Hamilton, Thomas Jefferson, Washington, enfim. Todos eles estavam pensando como a nossa nação precisa forjar a partir dos elementos naturais, culturais, que a gente transplantou da Europa, né? E precisa se forjar enquanto unidade. No Brasil, o Furtado reconhece também que no Brasil, na América Latina como um todo, as colônias, elas têm um potencial maior em termos de biodiversidade, em termos de recursos naturais, em território, assim, um potencial de inclusive de criatividade. No final, ele vai falar muito da questão da criatividade, da capacidade de invenção, de transformar
algo de virtual em uma coisa nova, que pode ser tecnologia, que pode ser complexidade econômica, a gente tem maior potencial. E isso foi fruto da colonização para a exploração, no sentido de servir aos interesses que não são interesses nacionais. Então, a gente não se articulou como nação até hoje, né? O Furtado vai falar, o desenvolvimento em todas as suas experiências históricas, sejam das nações europeias, cada uma no seu momento, seja depois nos Estados Unidos e depois, inclusive, no leste, eles são frutos de estratégias deliberadas que implicam a estruturação de projetos nacionais, ou seja, do ponto de vista cultural, uma ativação, uma rearticulação do seu patrimônio histórico, cultural, das suas raízes, como elemento que conecta o passado ao futuro, ou seja, a identidade que situa a população, que situa o indivíduo dentro da sua conexão com seus antepassados, nas suas origens étnicas, as suas origens culturais, e coloca ele em condições de dizer, este é meu território, aqui eu vou construir o meu futuro em comunidade. Então, os laços de coesão social que gera essa unidade nacional partindo de uma síntese, de um resgate do passado, ele é muito forte e ele é o motor que permite fixar objetivos comuns no futuro. E aí a questão da cultura, ela permeia todo o pensamento Furtado, ela é talvez fundamental e o primeiro passo, porque é ela que vai permitir a fixação desses objetivos no futuro, que são objetivos generosos, veja, objetivos comunitários, objetivos de coesão social. Então nos entendemos enquanto partes do mesmo país, da mesma nação, Brasil, do mesmo continente, América Latina, América do Sul. E como a gente vai avançar juntos, então, né, dentro da nossa língua, de todo o nosso caleidoscópio ancestral, de povos originários, de levas migratórias, e como a gente faz para coexistir, mas mais do que coexistir, comungar esse futuro que implica, sim, a industrialização, porque o Furtado vai falar, somos dependentes da tecnologia estrangeira, somos consumidores de tecnologia estrangeira, isso gera uma falta de soberania, eu vou falar, uma falta de capacidade de decidir sobre o próprio futuro, né? Uma escassez permanente de capacidade de decidir, de autonomia, né? E isso não, sem isso não tem saída. Então, ele nunca deixou de dizer, precisamos reunir os recursos necessários, financeiros, institucionais, o BNDES é um dos grandes núcleos de pensamento da criação de tecnologia nacional, decisão e financiamento, né? Precisamos reunir um projeto nacional, e ele vai falar do planejamento como fundamental para fixar esses objetivos de internalização da capacidade de produzir tecnologia, então industrializar o país e lidar com as desigualdades que a industrialização vai gerar, porque a industrialização tem a sua repercussão, né? Ele não é ingênuo de achar, não, a indústria vai resolver os nossos problemas. Não, vai industrializar, tem problema. Sudeste industrializou, Nordeste virou um subsistema que dependente dessa outra região. A gente está recriando estruturas subdesenvolvidas dentro do nosso processo. Isso é típico do subdesenvolvimento, mesmo nos anos 50. E aí a Sudene vai vir como uma solução absolutamente original, pensada no nível da federação, ou seja, como as regiões pensando a sua realidade vão deliberar, né, o Fórum dos Governadores ali, para industrializar inclusive o Nordeste, pensar na produção de alimentos, pensar na reforma agrária, ele sempre tratou da questão agrária, para lidar com os desequilíbrios de balança de pagamento, porque se industrializa, precisa de quê para industrializar? Equipamento. Onde está o equipamento, em primeiro lugar? Ele tem que ser importado. Até que a gente consiga assimilar essa capacidade de produzir equipamentos, a gente precisa importar. O problema não é interagir com o exterior, o problema é interagir com o exterior de forma dependente e subordinada, né? Furtado não é ingênuo.
Então, todos esses desequilíbrios de balança de pagamento, de inflação, de inclusive desigualdades de salário e renda que são gerados pela industrialização, eles vão ser pensados, eles precisam ser pensados e tratados por instituições que são novas, que são originais, que precisam lidar com esses novos desafios. E para além da questão, junto com a questão da tecnologia, ele vai falar, olha, nossa capacidade de decidir sobre quais tecnologias produzir, de criar itens de maior conteúdo tecnológico para atender às necessidades da população tem que vir junto com a distribuição dos recursos. Ou seja, não é qualquer tecnologia. A tecnologia é em função das necessidades dessa sociedade que a gente que está sendo construída a partir de um projeto nacional. Então, é alimentação, é transporte, é saneamento. São os problemas fundamentais da sociedade brasileira que precisam ser resolvidos em primeiro lugar, né? E aí ele vai dizer, o problema é a industrialização pós-64 que veio junto, que veio para atender ao consumo de uma elite. Então, é a televisão, é o carro, são todos os elementos que atendem a um consumo supérfluo enquanto tem gente passando fome, gente sem acesso a saneamento básico, sem acesso ao mínimo necessário para fazer parte do que é o Brasil, né? Como ser cidadão sem o mínimo. Então, ele vai dizer, esse processo ele tem que ser planejado porque os desequilíbrios vão acontecer, eles fazem parte. Não dá para ter medo. Inflação não é pesadelo, inflação faz parte do processo. Como vamos lidar com a inflação? Esse é o ponto. Aliás, aproveitando aqui para falar dessa questão, o Ricardo escreveu um artigo recentemente sobre a questão do câmbio lá na década de 50 e como a questão do problema do câmbio e das divisas e da inflação, ela foi manejada durante o governo JK de maneira a permitir o crescimento econômico com a incorporação da indústria, criação de indústria nacional e com políticas de desenvolvimento regional como o Nordeste, por exemplo. Então, tudo isso é possível. A questão é para qual finalidade a gente está criando as instituições. E a gente tem muitas instituições que serviram a essa finalidade do desenvolvimento, uma delas do BNDES, e eu acho que tem que pensar muitas outras aí que a gente já tem e precisa reativar. Muito legal, Léa. Você colocou essa questão dos meios e dos fins, né? Que é uma reflexão muito importante no pensamento de Celso Furtado. Ele discute isso desde a década de 70, se eu não me engano, ele já começa, 60, desculpa, ele já introduz essa dualidade dos meios e dos fins na reflexão dele sobre desenvolvimento, e também, mais para frente, ele coloca a questão desse distanciamento entre a ideia de desenvolvimento e de modernização, né? Um país que se moderniza, ele não alcança necessariamente o desenvolvimento, né? A preponderância do consumo sobre as necessidades fundamentais da população, ela é gritante, né? A gente pode observar isso muito bem na nossa história de crescimento econômico na segunda metade do século XX, principalmente pós-1964. Eu gostaria de perguntar para a Fernanda, porque ela escreveu um artigo recentemente no Portal Disparada, junto com o André Roncalha, se eu não me engano, que foi um texto excelente sobre educação na obra de Celso Furtado, e que vai de acordo com isso que a Léa mencionou, né, do desenvolvimento como rumo a satisfazer as necessidades fundamentais da população. E muita gente fala que Celso Furtado, na verdade, é um pensador que está ligado somente à ideia do desenvolvimentismo clássico, né, aquilo de que a industrialização vai trazer o desenvolvimento, aquela ideia assim, do começo da década de 50, né, principalmente do início ali do período da CEPAL, mas a realidade é que a teoria dele avançou muito, né? Eu gostaria que você comentasse um pouco sobre isso, sobre o papel da educação, inclusive, na obra do Celso Furtado. Eu já vou te agradecer por essa pergunta, meu Ricardo, porque o que tem incomodado essa falsa assimilação de não, os desenvolvimentistas, Celso Furtado, eles não falavam sobre educação, mas antes de eu chegar nessa questão, né, começar primeiro, né, o desenvolvimentismo, ele nasce ali no pós-segunda guerra, né, o autor que vai inaugurar essa escola de pensamento é o Rosenstein-Rodin. Então, o Rosenstein-Rodin, né, ele está ali preocupado com uma região específica do mundo, que é o leste e sudeste europeus, e ele diz, olha, essa aqui é uma região atrasada, como é que a gente faz para romper com essa condição de atraso? E aí que ele começa a discutir, olha, não dá para pensar
industrializar uma região sem ter planejamento para isso, sem ter atuação estatal. Então, ali, os fundamentos do desenvolvimentismo estão ali, né? É, em 1949, Raul Prebisch vai escrever o Manifesto Latino-Americano. No manifesto, já estavam presentes, sim, né, além da questão da necessidade de modificar, né, a matriz produtiva dessas economias e lutar contra a tendência à deterioração dos termos de troca de uma especialização produtiva em primários, além disso, ali já estão as bases para dizer, olha, é uma região extremamente desigual e a desigualdade ela é um problema que precisa ser enfrentado. Né? E essa ideia vai amadurecendo. Então, essa questão da transformação social combinada à transformação produtiva é original também da perspectiva estruturalista latino-americana. Então, o Celso Furtado já desde o começo está atento a isso. Né? Tem um texto do Furtado, que é de 1957, que na verdade é um trabalho que ele fez. Ali ele já estava na CEPAL, e aí ele é convidado a fazer um estudo aprofundado da economia venezuelana. E aí gera um ensaio maravilhoso, né, que ainda bem, né, que temos Rosa Freire, que faz um trabalho formidável, né, de organização e de recuperação e de consolidação da contribuição de Celso Furtado. E aí publicaram lá no início dos anos 2000, né, o primeiro número da coleção do arquivo Celso Furtado, que são os ensaios sobre a Venezuela, né? E a gente pôde acessar essa riqueza, né, que está ali, de estudo. Então, ele faz uma fotografia estruturalista da Venezuela, assim, impressionante. Eu diria, olha, se a gente pegar aquilo ali e transformar isso num plano de desenvolvimento em 2020, caramba, nossa, seria o meu sonho, né, o meu sonho de economista periférica, né. Tá ali, o diagnóstico está ali e as medidas a serem tomadas também estão ali. E aí ele identifica, ele diz, olha, né, e ali ele está falando especificamente de um país com abundância de divisas, que era uma particularidade também da Venezuela dentro da América Latina, né? Então eles tinham recursos de sobra. O pulo do gato ali seria o que fazer com esses recursos para, de fato, transformar, né, essa grande disponibilidade, de fato, em desenvolvimento, né? E aí ele identifica dizendo, olha, agora precisa transformar essa matriz produtiva. E aí ele vai dizer, também precisa investir, né, na educação básica, na formação qualificada para a indústria. Então, tudo está ali. E por que ele diz isso? Porque ele vai usar um termo, né, que a gente colocou aqui no texto, colocou no texto que divulgamos no portal Disparada, que é quando você investe nas pessoas, né, os ganhos que isso traz são infinitos, porque isso vai reverberando em várias esferas. Na esfera produtivista mesmo, da questão da produtividade, mas não só, né? Isso vai emancipando as pessoas, para usar um termo bem recente, né? Isso vai tornando as pessoas donas dos seus próprios destinos. E nesses momentos, a perspectiva do Celso Furtado se aproxima muito de um outro autor, que é o Amartya Sen, né? Que é essa ideia de que a gente precisa trabalhar nas duas pontas. A gente precisa transformar as estruturas para criar melhores condições, mas a gente também precisa transformar a maneira como as pessoas vivem e como elas podem ser donas das suas próprias vidas. Então, as duas coisas têm que trabalhar juntas, né? Então, um equívoco de análise, né, de quem olha a obra de Celso Furtado, é que eu dei um exemplo. Se a gente olha o Plano Trienal, né, o professor Carlos Eduardo Carvalho escreveu também um texto, né, no mesmo dia, falando sobre o mesmo tema, para ver que é um incômodo, né, geral, né, que ele destaca ali, olha, o Plano Trienal, das suas 400 páginas, 40 são para falar sobre o Plano Nacional de Educação. Então, como é que você fala que alguém como Celso Furtado não se preocupava com a educação, né? Ele vai incorporar pela primeira vez um plano de desenvolvimento, né? É um plano nacional de educação, né? E fora outras, toda a discussão que Furtado faz sobre cultura, isso tem tudo a ver, né, com a forma de existência, que é um termo que você usou aí, Ricardo, que é muito importante, que é o que é meio, o que é fim, né? Para Furtado ficar claro que a economia ela é um meio, ela não é um fim. Né? O fim é a gente impactar a maneira como as pessoas vivem, que é o que a gente fala genericamente em economia, de impactar o bem-estar, né? Só que o bem-estar, né, para a gente garantir também essa condição de bem-estar, tem toda uma estrutura por trás, né? Então você fala assim, não, as pessoas precisam da educação, tá, mas quais são as estruturas que permitem que as pessoas de fato tenham acesso a uma boa educação e que esse acesso seja universalizado, né, e não individualizado, que não se trata de uma questão individual, se trata de uma questão coletiva, de uma questão nacional, né? E aí que os estruturalistas entram com essa questão, né, de que a gente precisa garantir as condições estruturais para que o investimento em educação, de fato, gere um resultado coletivo, e não mais uma forma, né, de solução individualizada que permite, mais uma vez, que alguns se distanciem dos outros, que não vão ter as mesmas oportunidades.
E aí a chance de a gente cair num discurso meritocrático é muito forte, né? Ah, se todo mundo tem a educação, que é o caminho, né? Se todo mundo correr atrás da sua própria educação, todo mundo vai conseguir ter um bom padrão de vida, mas não é bem assim, porque as oportunidades não são iguais. Para as oportunidades serem iguais, a gente tem que mexer nas estruturas. Então, as duas coisas têm que caminhar ao mesmo tempo, né? Então, se as Furtado dá conta dessa discussão, certamente, né? Então, a gente tem... Fizemos questão de enfatizar isso novamente, porque é um incômodo, né? Que temos, né? Das discussões de que basta... A educação é o caminho, sim. A educação é o caminho, mas desde que as condições estruturais estejam satisfeitas. E também não adianta você ter uma população super educada se você também não tem emprego, né? Aí o potencial também não se realiza. Então, as duas coisas têm que sempre caminhar juntas nesse sentido, né? Então, o Furtado, ele vai trazer certamente essa contribuição, né? Essa análise, né, ao longo da sua obra. Então, isso já dá desde o presente, desde a década de 50, pelo menos, isso vai percorrer a obra de Furtado por mais tempo, né? E a outra questão também, Ricardo, eu não sei se eu vou ter tempo para outra resposta, mas eu reli um texto recentemente de Celso Furtado, né, que fazia tempo que eu não lia, e que eu acabei retomando porque era um texto mais recente, que foi publicado no livro Em Busca de um Novo Modelo, que é um livro de 2002, estou olhando aqui porque ele estava do meu lado, que chama A Responsabilidade do Economista. Né? E aí eu estendo essa responsabilidade do economista para todos os cientistas sociais, né? Para toda a área de humanidades também, mas por que não também para a área das ciências duras, né? Então, acho que a gente que se propõe a estudar, né, a gente carrega uma responsabilidade de transformar a nossa sociedade. Eu entendo a ciência como meio de transformação social, né? E ali Furtado vai dizer que às vezes a ciência ela pode ser usada de outra forma, como uma forma de conformação social. E a gente tem que lutar contra isso, né? Enquanto nós tivermos uma condição como nós estamos, de subdesenvolvimento, né? Com tanto problema, né? Com desigualdade, com pobreza, com violência, enfim, com tudo isso que a gente vê agora ainda mais escancarado, né? Enquanto a gente estiver nessa situação, nós temos que usar a ciência como meio de transformação, né? E Furtado faz esse convite para a gente. Então, o exercício, né? Da criatividade, para usar um termo que é muito caro para ele, ele é crucial, né? Porque se a gente não exercitar a nossa criatividade, a nossa imaginação, nosso potencial de transformação, a gente vai ficar conformado nessa situação de armadilha do subdesenvolvimento para a eternidade, né? Para a gente não mudar significa permanecer nessa armadilha, né? Eu acho que nenhum de nós queremos isso, né? Pelo menos não nessa live, né? E tem mais gente aí que também não quer, né? Então a gente tem que usar realmente retomar esse espírito de Furtado, né? Eu acho que é o principal legado que ele traz para sua obra, né? E aí é óbvio, como qualquer autor clássico, né? Ninguém fecha toda a interpretação, ninguém acerta, né? Furtado não era um profeta. Né? Furtado era alguém que estava analisando, né, os acontecimentos ali ao vivo, né, no seu tempo. Então, ele acertou em muitas coisas, ele deixou algumas questões em aberto e eventualmente, ele se equivocou em outras também. Isso faz parte, né, de quem está abrindo caminhos para o debate. Né? Mas o mais importante de tudo, que eu acho que o Furtado nos convida, é de sermos ousados. Né? A Léa também falou isso. A gente tem que ter ousadia teórica, né? Claro, sempre respeitando o rigor científico, mas ter ousadia teórica. Né? A gente importar teorias que foram pensadas para outros contextos também nos ajudam a essa situação de aprisionamento. Né? No último texto que o Furtado escreve, que é o texto de... Para onde caminhamos? Eu sempre confundo o nome desse texto, gente, mas acho que agora acertei. Para onde caminhamos? Ele vai justamente falar ali, ó, qual que é a causa da estagnação do Brasil, né, nos últimos 25 anos? E aí ele vai dizer, olha, tem muitos fatores que concorrem para isso, mas um deles eu certamente identifico, que é o consenso de Washington. Então, quando ele coloca ali o consenso de Washington, ele está dizendo, veja, aqui tem uma receita, tem uma cartilha, tem um manual de boas práticas, de boas políticas, de boas instituições, que está sendo vendido por aí, né, para todos os países que não conseguiram se alçar à condição de desenvolvimento como a receita do sucesso, né, que é o que Chang depois vai chamar de chute da escada. Né. E olha, isso aqui está nos prendendo numa situação de estagnação.
né, que é um outro ponto que eu gostei muito que Léa levantou, né, que é isso, o processo de desenvolvimento, ele não é um processo equilibrado, é um processo desequilibrado. Ele vai trazer, né, problemas, a inflação, desequilíbrio no balanço de pagamentos, enfim. Agora, qual é o problema? A gente matar o processo de desenvolvimento para resolver esse sintoma. Então, você mata, você resolve o sintoma, mas você mata o paciente, né? Porque a gente não pode fazer isso. A gente tem que manter esse sintoma relativamente controlado, mas não a ponto de matar esse paciente. E ele também estava bem ciente disso, né? De que a gente não pode, né, pagar, né, com a estabilidade, né, o preço da estagnação. Né? A gente não pode matar o processo de crescimento e desenvolvimento. E no nosso caso, repito, né, nós estamos falando no contexto de um país subdesenvolvido. Né? Eu não estou falando no contexto da Alemanha, não estou falando no contexto, estou falando no contexto de Brasil. Então, a gente parar onde está é o desastre, né? É o caos. Né? Então, precisamos recobrar uma agenda de desenvolvimento porque ela está completamente perdida. Nós não temos nenhuma nesse momento, infelizmente. Muito bem, muito obrigado, Fernanda. Já há algum tempo, né, Fernanda, não temos nenhuma no momento. Já há, eu estimo, 30 anos, acho que um pouco mais de 30 anos a gente está sem projeto de desenvolvimento e muito mais do que isso, sem projeto de desenvolvimento democrático e generoso, voltado à autonomia mental, cultural e a construção de uma sociedade realmente livre. Muito, né? Bem, muito bem. Interessantíssimo esse diálogo, é incrível o que a obra de Celso Furtado proporciona, né, as reflexões que a gente é capaz de fazer em torno dela. É uma obra riquíssima, e para seguir, inclusive, nessa questão que foi mencionada pela Fernanda, a resposta sobre educação foi incrível, né, trouxe vários elementos que você discutiu no texto com muita clareza, e que são, um assunto que quase não se trata, né, foi realmente, parece que os críticos de Celso Furtado pararam de ler Celso Furtado em algum momento, né, não acompanharam o desenvolvimento da sua obra. Mas, para seguir nessa questão das necessidades fundamentais, né, que a Fernanda mencionou e a Léa também, eu queria fazer uma última pergunta para a Léa, né? Nós começamos com a Fernanda, então agora vamos acabar com a Léa. Depois, óbvio, a Fernanda tinha perguntado se teria mais tempo para falar, eu vou passar para vocês fazerem umas considerações finais. Mas, Léa, no direito existe a discussão de que, e é uma interpretação bem interessante, de que o sentido da superação do subdesenvolvimento na obra de Celso Furtado exigiria tanto a internalização dos centros decisórios, que é algo que você inclusive já mencionou, né, quando você disse que o Brasil foi organizado, desorganizado de fora para dentro, né? Então, o excedente econômico, como administrar esse excedente econômico, inclusive remeter esse excedente econômico para fora, tanto através de remessas de lucro, quanto através de consumo, da ausência de projeto de desenvolvimento tecnológico autônomo, da falta de instituições propícias para pensar realmente o desenvolvimento de forma original. Então, você mencionou todas essas coisas. E teria uma outra parte também da superação do subdesenvolvimento, que com certeza está relacionado com tudo isso, que é a questão da homogeneização social, né? Não do ponto de vista de tornar a sociedade homogênea, do ponto de vista substantivo, individual, né, as pessoas perderem as suas diferenças, mas do ponto de vista de resolver mazelas sociais de um país que é historicamente atravessado, por exemplo, pela fome, por questões seríssimas que vão desde a época da colonização ao momento atual. Eu gostaria que você comentasse um pouco sobre isso, né, porque você está por dentro dessa discussão, essa interpretação a partir do direito, né, da internalização dos centros decisórios e da homogeneização social. E como a gente pode ver isso na obra do Celso Furtado? Bom, essa é a minha área, né? A minha área de pensamento, inclusive, era um ponto que eu queria abordar antes da gente concluir, justamente porque eu acho que é o grande legado que aproveita o direito econômico, na verdade, né? Porque o Furtado não é para ser só lido, o Furtado é para ser aplicado, para ser instrumentalizado em função dos nossos objetivos, justamente que continuam os grandes problemas da sociedade brasileira, eles continuam lá, as grandes questões, né? Então, eu acho que transformar o pensamento de Celso Furtado em reflexão dentro do campo de ação é levar o seu exemplo às últimas consequências e, de fato, torná-lo útil, né, para hoje. Então, no campo do direito,
Isso vem sendo feito já há bastante tempo pelo direito econômico brasileiro. Tem toda uma tradição que já se formatou, né, se desenvolveu nos estudos sobre direito econômico no Brasil, que decorre, primeiro, da reflexão de que o direito é um instrumento para transformação da sociedade. Ele pode servir, obviamente, para conservar e manter as coisas como elas estão, e ele muitas vezes serve para isso, e sempre, ele nunca vai ser neutro, a premissa básica, né? O direito está sempre organizando, ou seja, a manutenção, ou seja, a transformação. Ele pode servir de instrumento para transformar a realidade. E o direito econômico, que é uma reflexão, uma técnica de análise que vem que nasce no século XX, é o direito que instrumentaliza a política econômica do Estado. É o direito que pensa os instrumentos jurídicos que promoverão a organização, a promoção, o desenvolvimento da economia. Então, ele está conectado necessariamente, a reflexão do direito econômico é sobre o excedente, justamente, quais são as decisões, o direcionamento da riqueza produzida pela sociedade. Então, isso vai ter impacto no futuro, isso vai ter impacto nos diferentes estratos sociais, territórios, regiões. Então, se o excedente produzido, a riqueza produzida pela sociedade vai toda exportada na forma do pagamento de royalties, na forma da importação de produtos de tecnologia mais avançada, na forma da remessa de lucros das transnacionais que quase tudo que conseguem extrair, mandam. Então, isso é uma nova forma de colonização, né? Então, isso é uma forma de exportar o nosso excedente. O nosso povo trabalha, nossos recursos naturais vão sendo drenados para alimentar interesses que estão fora do nosso território e não atendem à população. Mas ele pode ser destinado a um investimento produtivo, ele pode ser destinado à prestação de serviços essenciais, ele pode ser destinado à promoção do desenvolvimento dentro do que a gente chama de bem-estar e autonomia tecnológica. Essa reflexão sobre o excedente, ela existe já desde a década de 50, 60, e o professor Fábio Konder Comparato, em 65, tem um artigo que chama O Indispensável Direito Econômico, e ele vai sistematizar o pensamento sobre o direito econômico, e a partir disso vieram outros autores. E a inserção do desafio furtadiano, ou seja, da reflexão expressamente furtadiana dentro do direito econômico, ela foi feita pelo Gilberto Berkovich quando ele escreveu, em 2003, um livro que chama Desigualdades Regionais, Estado e Constituição. A tese de doutorado dele vai colocar, olha, a Constituição de 88 é fruto, a Constituição Federal da República Federativa do Brasil de 1988 é fruto de um consenso que tem os seus problemas, é verdade, mas ele é um consenso social que surgiu da redemocratização, que envolve setores muito diversos, econômicos, sociais, regionais, que movimentos e empresários, e, enfim, uma série de elementos progressistas ou não, e que vão culminar com o nosso texto fundamental, né? Nosso texto que, em tese, sintetiza aí os objetivos da República Federativa do Brasil. E ela contém o desafio furtadiano, ele vai mapear isso na Constituição, e eu acho isso um didático, no mínimo didático, né? Mas mais do que isso, né? O nosso pacto fundamental, só para mencionar alguns artigos muito rapidamente, no artigo 3º, a gente lê na Constituição: constituem objetivos fundamentais da República Federativa do Brasil construir uma sociedade livre, justa e solidária, garantir o desenvolvimento nacional, erradicar a pobreza e a marginalização e reduzir desigualdades sociais e regionais, promover o bem de todos, sem preconceitos de origem, raça, sexo, cor, idade e quaisquer outras formas de discriminação. No artigo 219, a Constituição vai dizer: o mercado interno integra o patrimônio nacional e será incentivado de modo a viabilizar o desenvolvimento cultural e socioeconômico, o bem-estar da população e a autonomia tecnológica do país, nos termos de lei federal. O que é isso? Isso é, o objetivo fundamental do Brasil é ser uma sociedade livre, justa e solidária. É garantir o desenvolvimento nacional. A superação do subdesenvolvimento foi trazida
para o nosso texto fundamental como meta da sociedade brasileira, não só do Estado, como também das empresas, dos cidadãos. Isso nos unifica enquanto país. E o artigo 219 traz a autonomia tecnológica e a dinamização do nosso mercado interno. O que é o nosso mercado interno? A nossa demanda, as necessidades da população. Sim, a população que precisa de serviço público, a população que precisa do essencial para ter uma vida digna, ela consome, isso significa demanda. E atender a esta demanda é, ao mesmo tempo, melhorar as suas condições, inclusive as suas oportunidades, né? Educação, serviço público, oportunidade de desenvolver o potencial humano e a própria criatividade, que lá na frente vai virar o quê? Tecnologia, que vai virar produtos que podem vir a ser de altíssimo valor agregado, né? A mais acabada complexidade econômica vem da criatividade. E, por outro lado, ela também se integra como oportunidade de emprego. Quando você incentiva o mercado interno, você gera emprego que gera renda e que distribui aí os recursos econômicos de maneira mais igualitária, transforma estruturalmente, ou seja, faz uma mudança estrutural no que a gente chama evolução das classes sociais, né? Tira quem está na miséria, dá emprego, mas não só dá emprego, dá acesso à educação, à cultura, dentro de um projeto de cultural que seja também autônomo, que seja conectado às raízes. Isso está dentro do artigo 219 da Constituição, não está no livro do Celso Furtado. Ou seja, a Constituição de 88 contém o desafio furtadiano como projeto nacional. E a gente não está falando só de uma ideia, a gente está falando de algo que foi colocado lá porque foi debatido, foi trazido como necessidade pela sociedade brasileira. E isso ainda é virtualidade, né? Em 2004, Furtado faleceu, mas logo antes de falecer ele deu uma entrevista, se não me engano, eu não lembro se foi para... Eu não sei exatamente onde foi, mas ele deu uma entrevista falando que o essencial continua, né? Os nossos desafios continuam ali. A estrutura tributária regressiva, paga mais imposto quem recebe salário, quem compra a cesta básica, a estrutura agrária concentrada, a gente não tem instrumentos de controle nacional das decisões sobre lucros, das decisões sobre investimento em tecnologia, tudo isso ainda está por fazer, né? Então, o direito econômico, ele incorporou. Não há outro desafio possível para o direito no Brasil do que superar o subdesenvolvimento. Então, os meus alunos, eles mergulham no Furtado como instrumento de cair na real, né? Para ser brasileiro, você precisa entender onde você nasceu e qual é a sua missão. E isso, cada um vai seguir o seu caminho, mas o direito precisa, de fato, servir a esse objetivo. Muito bem, então, depois dessa aula de Léa Vidigal e Fernanda Cardoso, e antes de passar para elas fazerem considerações finais, eu gostaria de agradecer a todos que nos assistiram, todos que nos acompanharam, todos que estão nos acompanhando, né, as diversas lives sobre o centenário de Celso Furtado, e pedir para vocês ficarem ligados no site, porque logo nós anunciaremos outras live sobre os 100 anos do Celso Furtado, mais oportunidade para a gente debater sobre o legado desse pensador importantíssimo sobre o Brasil. Enfim, é incrível como as conversas sobre o Celso Furtado, elas, apesar de sempre nos darem todos os desafios que o Brasil tem à mão, também acabam sempre de forma esperançosa, né? Porque ele traz as perguntas corretas, parece. A gente consegue, pelo menos, ter aí um guia para nos nortear nessa situação que o país está atualmente, né? E então, eu gostaria de agradecer muito a presença de vocês, Léa e Fernanda, e passar agora para a Fernanda fazer considerações finais, que eventualmente desejar. Fernanda, fique à vontade. Primeiro agradecer, foi ótimo participar, conhecer a Léa, que eu não conhecia. Agora a gente já construiu uma ponte furtadiana aí, né, Léa? Ricardo também, que já tinha conversado, mas não conhecia, assim, visualmente, né? Muito bom ter essa conversa com vocês. E eu acho que mais do que o termo que você usou aí, Ricardo, de aula, que nós construímos aqui em trio, acho que mais do que isso, nós estamos fazendo um chamamento para a transformação social, né?
Esse é o espírito de Furtado que está aqui presente nessas diversas lives, inclusive, que estão sendo feitas em sua homenagem, né, para recobrar a sua memória. E aí eu recobro também alguns ingredientes que Furtado colocou nesse texto que mencionei um pouco antes, sobre a responsabilidade do economista, em que ele vai dizer que os ingredientes são imaginação e coragem para se arriscar na busca do incerto, né? Só que aí ele diz o seguinte, mas não basta, estou repetindo as palavras dele, tá? Armar-se de instrumentos eficazes para alcançar esse objetivo. Atuar de forma consistente no plano político, portanto, assumir a responsabilidade de interferir num processo histórico, impõe ter compromissos éticos, né? Então, essas palavras, que eu acho que resumem muito o que foi a história e a vida de Celso Furtado, né? Que, inclusive, quando vai ser exilado e vai atuar como professor no exterior, ele vai se ressentir dessa condição, né? Que ele vai dizer, puxa, eu estou aqui, né, estudando dentro do meu gabinete, dos muros da academia, e eu não estou mais interferindo politicamente, ele se ressente disso, né? Eu acho que a nossa geração e as gerações mais jovens, né, como a sua, Ricardo, e a dos nossos alunos, né, Léa, tem essa responsabilidade mesmo de transformação social, né? A gente tem que se movimentar, né, para transformar. A transformação, ela não virá de bandeja para a gente, o desenvolvimento não virá de bandeja, a gente precisa se movimentar enquanto sociedade para construir esse caminho. Né, esse sonho furtadiano, né, que ultrapassou a vida de Furtado, as sementes ele plantou e ele nos deu a letra de como construir isso. Então vamos retomar essa agenda, que é uma agenda urgente, né, e vamos construir os caminhos todos, né, para que a gente chegue de fato em atingir o sonho de Furtado, que na verdade me parece ser o sonho de todos nós, porque é um sonho de fato, né, de um país justo, desenvolvido, em que as pessoas sejam realmente felizes e donas dos seus próprios destinos. É isso que nós queremos, né? Muito obrigado, Fernanda. Muitíssimo obrigado pela sua participação, pela sua presença. Agora gostaria de passar para a Léa fazer as considerações finais que ela eventualmente desejar e agradecer também demais pela sua presença, Léa. Muito obrigado. Eu que agradeço, é uma honra muito grande. Fernanda, um par como você, assim, pensando o Brasil na economia, uma mulher pensando a economia brasileira, me inspira, me ajuda, foi um dia muito especial. E, Ricardo, o trabalho que você vem fazendo, né, o Portal Disparada, nesse esforço de retomar a honra de ser brasileiro, de pensar o Brasil em bases democráticas, em bases soberanas, e como construir cada um, a cada momento essa utopia na realidade, né? Então, acho que isso a gente compartilha, não importa onde a gente esteja, e essa conversa serve, espero que sirva para estimular quem está nos ouvindo a ter primeiro contato com a obra do Furtado, porque é inspirador. É algo que de fato, leva a uma reflexão sobre a sua função, o seu propósito, né, de vida, de carreira e tudo mais, e a como encaixar o nosso ofício com esse objetivo maior de transformar a sociedade brasileira em função dessa nação soberana, dessa nação livre, dessa nação solidária que foi aí pensada a partir dele. A gente tem o fio da meada, né? O fio da meada está vivo e a gente continua essa conversa em outros lugares e vai certamente dedicar muito tempo a construir essa utopia. Obrigada a todos que estão nos ouvindo também e especialmente a você, Ricardo, por organizar esse espaço. Muito obrigado, Léa. Nós temos um público jovem muito forte. Eu tenho certeza que todos saíram daqui muito inspirados. E como a live continua, né, no canal do YouTube do Portal Disparado, nós temos uma playlist lá só sobre o Celso Furtado, para todos que quiserem acompanhar. Eu tenho certeza que outros ainda se inspirarão com essa conversa que nós tivemos essa noite. E o Disparado, que nasceu desse anseio de retomar o debate sobre o subdesenvolvimento, que, como a própria Fernanda falou no começo, é um termo que quase não se utiliza mais, né? Se fala em país em desenvolvimento e por aí vai. Nós ficamos muito felizes essa noite por receber
a professora Lea Vidigal e a professora Fernanda Cardoso para discutir sobre subdesenvolvimento a partir de Celso Furtado, o grande pensador de subdesenvolvimento do Brasil e um pensador importante também no mundo todo, na América Latina em especial. Portanto, muito obrigado a todos que compareceram, muito obrigado, Lea, muito obrigado, Fernanda, e até a próxima. Obrigada, boa noite a todos.